Se você está considerando comprar um monitor para o seu computador com ótimo custo-benefício em 2024, mas está indeciso sobre qual modelo escolher, confira nosso top 5 melhores opções de monitores custo-benefício para comprar em 2024. Selecionamos cuidadosamente os modelos mais populares e bem avaliados da internet, levando em conta tanto a qualidade quanto o custo-benefício de cada monitor. Os links mais seguros com os melhores preços de cada modelo estão disponíveis na descrição e no primeiro comentário fixado. E ao comprar pelo link recomendado, você ainda pode parcelar em até 10 vezes sem juros. Quer acessar as melhores opções de compra para sua casa? Então inscreva-se agora mesmo em nosso canal e receba diariamente as melhores sugestões em qualidade e custo-benefício. O primeiro monitor da nossa lista é o Alce LED de 27 polegadas. Com um painel VA de 27 polegadas e uma curvatura de 1500R, ele oferece um campo de visão mais amplo e envolvente, colocando você no centro da ação e proporcionando uma experiência diferenciada em cada movimento. Uma das características mais impressionantes deste monitor é sua taxa de atualização de 240 Hz. Isso significa que você pode desfrutar de imagens extremamente fluidas e sem interrupções, com cada detalhe em foco e movimentos mostrados com clareza. Essa taxa de atualização eleva o nível do seu jogo, tornando suas reações mais rápidas e precisas. O tempo de resposta ultra-rápido de 0,5 milissegundos é outro grande diferencial. Ele elimina os efeitos fantasmas, proporcionando uma experiência aprimorada mesmo nos movimentos mais rápidos e nas transições mais dramáticas. Com essa rapidez, você pode se concentrar totalmente no jogo sem se preocupar com atrasos na imagem. O painel VA do monitor LED garante imagens com alto contraste e cores vivas e brilhantes. Com ângulos de visão perfeitos, você pode desfrutar de uma qualidade de imagem excepcional de qualquer posição. Isso é ideal para longas sessões de jogo onde cada detalhe visual faz a diferença. A tecnologia AMD FreeSync Premium integrada ao monitor garante o mais alto desempenho nos jogos. Ela sincroniza as taxas de atualização da GPU e do monitor, reduzindo o desfoque e aumentando a nitidez da imagem. Com uma taxa de atualização mínima de 120 Hz, você terá uma qualidade visual superior em todos os sentidos. O recurso modo mira é perfeito para os jogadores que buscam precisão e velocidade. Com uma mira vermelha posicionada no centro da tela, você pode elevar ao máximo seu desempenho no jogo, garantindo aquele headshot perfeito. É um recurso essencial para quem leva os jogos a sério. O Shadow Control é uma ferramenta poderosa para ajustar os níveis de cinza e obter os melhores detalhes de imagem, mesmo nas áreas mais escuras da cena. Com ele, você pode iluminar ou mergulhar de volta na escuridão instantaneamente, sem afetar o resto da tela, aprimorando ainda mais sua experiência de jogo. Por fim, o design exclusivo e as bordas finas do monitor Alce LED expandem sua visão no jogo. Quando usado com outros monitores, ele oferece uma verdadeira estação de batalha, aumentando a imersão e a sensação de estar dentro do jogo. Ele conta com mais de 1000 avaliações no site recomendado até o momento, e a média de satisfação é de 4,8 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 1.599 a R$ 1.789, mas comprando pelo link na descrição você terá um desconto exclusivo e pagará mais barato. O próximo monitor da nossa lista é o Samsung Odyssey G30 24 polegadas. Com uma taxa de atualização de 144 Hz, ele permite que você reaja em tempo real, atualizando as imagens da tela com mais frequência a cada segundo. Isso proporciona uma jogabilidade mais suave e elimina o lag e o desfoque de movimento, garantindo ação ultra suave em todos os momentos. Com um tempo de resposta ultra rápido de 1 milissegundo, o Samsung Odyssey G30 permite que cada movimento conte. Os pixels da tela respondem quase instantaneamente, fazendo com que a ação rápida flua com precisão do mundo real. Seu desempenho na tela será tão rápido quanto seus próprios reflexos, proporcionando uma vantagem significativa nos jogos mais intensos. A tecnologia AMD FreeSync Premium integrada ao monitor garante um fluxo de jogo ininterrupto. Essa tecnologia de sincronização adaptativa reduz o atraso de tela, rasgos de imagem e a latência de entrada, assegurando que cada cena flua sem interrupções. Isso resulta em uma jogabilidade fácil e sem esforço, mantendo a experiência de jogo sempre fluida. O design sem bordas em três lados do monitor oferece uma visão expansiva e sem limites. Isso maximiza o espaço da tela, permitindo uma jogabilidade maior e mais imersiva. Além disso, você pode alinhar duas telas precisamente em uma configuração de dois monitores, garantindo que você não perca nenhum inimigo de vista, mesmo nas junções das telas.
Para proteger seus olhos durante longas sessões de jogo, o Samsung Odyssey G30 conta com o Eyesaver Mode. Esse modo minimiza a luz azul, mantendo os olhos relaxados e confortáveis, mesmo quando você joga por períodos prolongados. Além disso, a tecnologia Flicker Free Play remove continuamente a cansativa e irritante oscilação da tela, permitindo que você se concentre por mais tempo com menos distração e tensão ocular. O monitor também oferece uma resolução Full HD, proporcionando imagens nítidas e detalhadas. Isso garante que todos os detalhes dos seus jogos sejam exibidos com clareza, aprimorando ainda mais a sua experiência de jogo. Seja em jogos de ação rápida ou em aventuras detalhadas, o Samsung Odyssey G30 oferece a qualidade visual que você precisa para se destacar. Além de todas essas características avançadas, o Samsung Odyssey G30 também é um monitor elegante e moderno, que se encaixa perfeitamente em qualquer setup de jogo. Seu design sofisticado e funcional não só melhora sua experiência de jogo, mas também adiciona um toque de estilo ao seu espaço de trabalho ou de jogo. Ele conta com mais de 800 avaliações no site recomendado até o momento, e a média de satisfação é de 4,7 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 1.199 a R$ 1.389, mas comprando pelo link na descrição você terá um desconto exclusivo e pagará mais barato. Antes de revelarmos o próximo monitor da nossa lista, não esqueça de se inscrever no canal, curtir o vídeo e ativar as notificações, dessa forma você não perderá nenhum dos nossos vídeos, e sua participação é fundamental para nosso crescimento e para continuarmos oferecendo conteúdo de qualidade. O próximo monitor da nossa lista é o LG UltraWide 29 polegadas. Com o formato UltraWide 21 horas e 9, você pode trabalhar em vários relatórios ao mesmo tempo sem precisar alternar entre janelas, facilitando o multitasking e tornando seu fluxo de trabalho mais eficiente. Para quem participa de aulas online, o monitor LG UltraWide oferece uma experiência aprimorada. Você pode fazer anotações, ver o material da aula, interagir no chat e buscar mais informações, tudo em uma única tela. Isso permite uma visão mais completa e organizada, melhorando a eficiência durante os estudos. Este monitor é ideal para criadores de conteúdo, pois é compatível com a alta faixa dinâmica HDR10, um padrão da indústria que oferece níveis específicos de cor e brilho superiores aos dos monitores comuns. Isso significa que fotógrafos, designers gráficos e outros profissionais que dependem de cores precisas terão uma experiência visual excepcional. Com uma cobertura de 99% do espectro sRGB, o monitor LG UltraWide proporciona reprodução de cores altamente precisa. Esse recurso é essencial para profissionais que trabalham com fotografia e design gráfico, garantindo que as cores sejam representadas de forma fiel e vibrante em todos os projetos. O design borderless display da LG apresenta uma moldura ultrafina em três lados da tela, oferecendo uma experiência visual praticamente sem bordas. Essa característica não apenas melhora a estética do monitor, mas também minimiza as distrações, permitindo que você se concentre totalmente no conteúdo exibido. Além disso, o formato ultrawide torna os filmes e jogos mais imersivos do que nunca. Com uma tela ampla, você pode se envolver completamente nas cenas de ação e nos jogos, sentindo-se parte do ambiente. Esse formato também é ideal para editar vídeos ou criar conteúdo multimídia, pois oferece mais espaço na tela para as ferramentas e linhas do tempo. A compatibilidade com HDR10 é outro diferencial que melhora a qualidade visual. Essa tecnologia aumenta a faixa dinâmica de cores e brilho, proporcionando imagens mais detalhadas e realistas. É um recurso indispensável para quem busca uma experiência de visualização superior, seja para trabalho ou entretenimento. Seu design sofisticado e funcional se adapta perfeitamente a qualquer área de trabalho, tornando-se uma adição elegante e prática para seu setup. Ele conta com mais de 6 mil avaliações no site recomendado até o momento, e a média de satisfação é de 4,8 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 1.189 a R$ 1.299, mas comprando pelo link na descrição você terá um desconto exclusivo e pagará mais barato. O próximo monitor da nossa lista é o LG UltraGear 23,8 polegadas. Este monitor apresenta os recursos mais avançados e um design eletrizante, garantindo que você tenha todas as vantagens necessárias para garantir sua vitória nos jogos. Com um tempo de resposta de 1 milissegundo real, taxa de atualização de 144 Hz e um painel IPS que oferece cores vivas e precisas, o LG UltraGear se destaca como uma escolha excepcional para gamers exigentes. A velocidade é um dos principais diferenciais do monitor LG UltraGear.
Comparável à velocidade dos monitores TN, você pode contar com imagens claras e nítidas, sem borrões ou atrasos. Além disso, a taxa de atualização de 144 Hz proporciona uma jogabilidade ultra rápida, permitindo que você veja cada quadro rapidamente e reaja imediatamente aos movimentos dos adversários, o que é crucial em jogos competitivos. Equipado com a tecnologia AMD FreeSync Premium, o LG Ultra Gear garante uma fluidez excepcional durante seus jogos. Esta tecnologia sincroniza a taxa de atualização da GPU com a do monitor, minimizando os efeitos de screen tearing e stuttering, proporcionando movimentos contínuos e suaves mesmo em jogos de alta resolução e ritmo acelerado. Isso resulta em uma experiência de jogo mais imersiva e sem interrupções. Com a gama de cores sRGB 99% e suporte HDR10, você experimenta cores mais ricas e realistas. Isso significa que, independentemente do tipo de jogo, você verá as cores exatamente como foram planejadas pelos desenvolvedores, aumentando a imersão e proporcionando uma experiência visual mais vibrante e detalhada. O design do LG Ultra Gear é atraente e funcional, pensado para oferecer a melhor experiência de jogo possível. Com bordas ultrafinas em três lados, o monitor proporciona uma visão expansiva e sem distrações, ideal para setups com múltiplos monitores. Além disso, o ajuste de inclinação permite que você posicione o monitor de acordo com seu estilo de jogo, garantindo conforto durante longas sessões de gameplay. Para melhorar ainda mais a sua precisão nos jogos de tiro em primeira pessoa, o monitor LG Ultra Gear possui o recurso Crosshair. Este recurso centraliza a mira na tela, proporcionando uma melhor visão e precisão nos momentos críticos do jogo. Juntamente com o Black Stabilizer, que ilumina as áreas escuras sem afetar o resto da tela, você pode identificar inimigos escondidos e evitar emboscadas com mais facilidade. O Dynamic Action Sync é outro recurso que coloca você um passo à frente dos seus oponentes. Este modo reduz o atraso de entrada, permitindo que você reaja rapidamente às ações dos adversários e capture os momentos mais críticos do jogo em tempo real. Isso pode ser a diferença entre a vitória e a derrota em jogos rápidos e competitivos. Ele conta com mais de 1000 avaliações no site recomendado até o momento, e a média de satisfação é de 4,8 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 989 a R$ 1.099, mas comprando pelo link na descrição você terá um desconto exclusivo e pagará mais barato. O próximo e último monitor da nossa lista é o Samsung 4K 32 polegadas série UJ59. Com a tecnologia FreeSync, você elimina as imperfeições na tela ao sincronizar sua placa de vídeo com o monitor, garantindo uma experiência de visualização mais suave e sem interrupções, especialmente durante jogos e vídeos de alta ação. Uma das características mais impressionantes deste monitor é o inovador upscaling UHD da Samsung, que utiliza uma tecnologia de processamento superior para aprimorar conteúdos de baixa resolução. Isso significa que mesmo os vídeos e imagens de menor qualidade são melhorados para uma resolução próxima ao Ultra HD 4K, oferecendo detalhes mais nítidos e uma qualidade de imagem superior. O UJ59 é também uma poderosa ferramenta para multitarefas. Com o recurso Picture by Picture, você pode visualizar duas fontes diferentes, como um computador e um notebook, na mesma tela sem perder a qualidade da imagem original. Este recurso é complementado pelo Picture in Picture, que permite redimensionar a tela da segunda fonte para cobrir até 25% do monitor, facilitando o gerenciamento de múltiplas tarefas simultâneas. O design sofisticado do monitor é outro ponto forte. Emoldurado por bordas finas e com um belo acabamento em preto fosco, o UJ59 se integra elegantemente a qualquer ambiente. O suporte em forma de Y proporciona uma base firme e estável, com detalhes metálicos refinados que adicionam um toque de elegância ao seu espaço de trabalho ou entretenimento. O monitor VidScreen UHD de 32 polegadas oferece 4 vezes mais pixels que as telas Full HD, proporcionando mais espaço de tela e imagens surpreendentemente realistas em resolução 4K. Isso significa que você pode visualizar documentos e páginas da web com menos rolagem, trabalhar de forma mais confortável com múltiplas janelas e barras de ferramentas, e apreciar fotos, vídeos e jogos com uma qualidade de imagem excepcional. Com suporte para 1 bilhão de tons de cores, o UJ59 oferece imagens incrivelmente vivas e realistas. Sua maior precisão de cores faz com que tudo pareça mais natural e verdadeiro, tornando-o ideal para trabalhos que exigem alta fidelidade de cores, como edição de fotos, vídeos e gráficos. Para os gamers, o monitor UJ59 é uma excelente escolha.
Descubra seus jogos em 4K na tela VidScreen, onde 8.3 milhões de pixels suportam uma enorme gama de cores, garantindo uma experiência de jogo emocionante e envolvente. A combinação de alta resolução e ampla gama de cores proporciona uma imersão total nos seus jogos favoritos. Ele conta com mais de 200 avaliações no site recomendado até o momento, e a média de satisfação é de 4,4 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 1.799 a R$ 1.929, mas comprando pelo link na descrição você terá um desconto exclusivo e pagará mais barato. Obrigado por me acompanhar até o final do vídeo. Assista aos demais vídeos do canal e veja nos comentários outros modelos de monitor em promoção. Não se esqueça de adicionar o produto ao carrinho para garantir o desconto. Até mais!